Oi pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês a antiga casa de força da antiga barragem da Fazenda Bem Posta. Esse aqui é o antigo caminho, entendeu? Eu vou ir chegando lá e vou mostrar para vocês. Está bem sujo, né? E as coisas quando fica abandonada é assim mesmo, né pessoal? Mas vocês podem observar, ó, que era tudo de paralelepípedo, olha. Isso aqui antigamente devia ser muito bonito mesmo. Entendeu? Então, fica na expectativa aí que eu vou chegar lá. Aí pessoal, cheguei. Essa aqui é a antiga casa de força da antiga barragem da Fazenda Bem Posta. Vou andar um pouquinho aqui para vocês verem. Aqui tem até uma escadinha que vai para... divide lá pra cima, né? Lá em cima, lá na... alguém divide morar lá em cima, né? Olha só, pessoal. Vamos ir explorando, hein? Tem muito tempo que eu não venho aqui. Vou explorar junto com vocês. Olha só. Como tá... lembrando, galera, se vocês estão gostando, ó, me ajuda aí no canal, hein? Esse aqui é aquele tubo, ó. É a tubulação. Olha só. É a tubulação de água. Olha só, aqui é a janela. Agora eu vou começar a gravar lá dentro, hein, pessoal? Olha, eu vou subir aqui, hein? Vou subir aqui pra gente ver lá em cima como que era, né? Vamos lá comigo. Esse barulho é eu pisando nas folhas, tá, pessoal? O vídeo vai ser todo real mesmo. Olha que legal isso aqui, pessoal. Esse tijolinho aqui, ó, é muito difícil de achar ele. E olha só que legal, ele tem até uma marca ali, ó, que não dá para identificar. Que legal. Chegamos aqui dentro. Aqui é no andar de cima. Tá parecendo aquelas cenas de filme de terror, né? Aqui deveria ser o banheiro. Não é o banheiro, né? Não, é o banheiro com pia? Acho que não. Vamos ver a parte daqui. Tem um outro cômodo aqui. Ah, o banheiro é aqui, pessoal. Se eu consigo abrir essa porta. Era aqui, né? Ih, rapaz, tem até uma calça aqui. Descreto. E aqui um outro cômodo maior, pessoal. Tá vendo? Vamos dar uma olhada aqui da janela. Olha a tubulação lá embaixo, pessoal. Olha só. Lá pra cima, tá vendo? A tubulação ali no meio do mato. Lá pra cima é a barragem. Vamos andar de cima. Cuidado para não ficar tonto aí, pessoal. Tô gravando pelo meu celular mesmo. Bom, agora eu tô indo lá embaixo, lá onde fica as máquinas. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês o andar de baixo. Entendeu? A gente tava lá em cima lá, no andar de cima, né? Agora eu vou mostrar para vocês aqui o andar de baixo e aonde ficavam os maquinários que fabricava energia. Vamos lá então. Olha que interessante, pessoal. Olha só. Que triste, né? Tudo abandonado. Coisas antigas, né? Eu não vou saber falar para vocês o nome dessas máquinas.
Entendeu? Mas com certeza, né? Isso aqui devia ser um dínamo gigante, né? Olha só. Aqui ficava um, né? E lá ficava o outro. Olha que legal, eles estão aqui desmontados. Olha só. Que legal, né? Aqui divide medir a temperatura, né? Temperatura, a pressão da água, quer dizer, né? Aqui divide controlar, né? Olha o tubo vindo lá de fora, né? Vinha da barragem. Isso aqui parece um caracol, né, galera? Olha só. Né? O tubo vem aqui, a água acho que virava aqui assim, né? E girava os dínamos. Os geradores, né? A mesma coisa aqui no outro. Olha só. O outro tubo que vem lá de fora, né? Olha o tamanho dessa roda aqui, pessoal. Isso aqui é ferro puro. Imagina o peso que isso aqui é. Era tudo bem montado. Olha o antigo painel aqui. Olha só. Olha só que interessante, ó. Marcava tudo direitinho aqui, né? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês estão gostando. Tô mostrando para vocês como que era. Aqui tem um cômodozinho aqui. Como que era aqui? Aqui que era a antiga casa de força, né? Aqui ficava um gerador. Aqui ficava outro. Olha só que legal. Agora vamos lá por trás da casa lá, para ver aonde a água saía. Pessoal, a água saía aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Olha só. Aqui tem uma passagem, né? Tipo que debaixo da casa, né? E a água saía por aqui. Entendeu? Olha, pessoal, o que eu achei aqui. Essa estrutura aqui, eu tenho quase certeza que essa estrutura aqui ficava os transformadores. E olha assim, e olha esse aqui. Vou chegar ali perto para vocês verem. É, era aqui mesmo, pessoal. Olha aqui. Isso aqui se chama isolador. Isso aqui era um transformador mesmo. Vamos ver como é que ele era por dentro. Olha só, pessoal, ele é vazio. Com certeza ficava cheio de óleo, né? E aqui é a segunda saída. Olha só. Tem a saída do lado de lá e a saída desse lado aqui. E mais ali na frente tem a tubulação. Vamos lá também. A casa de máquinas. Pela janela aqui eu vou mostrar vocês de novo. Olha só. E aqui a tubulação. Olha só, pessoal. A tubulação. E aí, pessoal, espero que vocês gostaram. Tô falando um pouquinho alto por causa do barulho da água. E com essa imagem aqui eu vou encerrar meu vídeo mostrando para vocês a queda da água lá em cima, a nossa antiga barragem de Bem Posta. Quem acompanhou o meu primeiro vídeo, eu fiz um vídeo lá de cima. Bem legal, pessoal.
Espero que vocês gostaram do vídeo. Não vamos deixar nossa história morrer. Um abraço para vocês. Fiquem com Deus. E se vocês gostaram, compartilha aí e se inscreve. Obrigado, pessoal.